Outro dia eu troquei a camisa, o dono chegou com a camisa aqui pra me trocar um cilindro numa moto dessa. Quando ele acelerava, ela fazia um barulho. Quando ele topava com ele, fazia um barulho. Aí ele chegou com a camisa pra trocar. E, rapaz, eu quero tirar esse barulho aí. Soma esse barulho. Eu falei, soma esse barulho aí, não vai ser camisa não. Não, mas vai trocar a camisa. Rapaz, esse pode ser o reparo do balanceiro. Não. O mecânico na cidade disse que era só a camisa. Aí eu trouxe, botei a camisa, disse, olha, mas não vai acabar o zoado não é essa daí. Coloquei a camisa, mostrei pra ele tudo direitinho, montei tudo perfeitamente do jeito que ele quis. Quando funcionei do mesmo barulho. E rapaz, o que era? É o que eu lhe falei, reparo do balanceiro, que era naquela engrenagem, eu tinha até mostrado pra ele. Aí coloquei, botei a camisa e não parou o barulho. Quando coloquei o reparo do balanceiro que eu desmanchei, tava tudo desfiapado aqui, tudo quebrado aqui, as coisinhas dentro. Coloquei, ficou boa. E acabou-se o barulho. Muitas vezes não é a camisa nem biela, muitas vezes é só o reparo do balanceiro. Que ele é muito idêntico ao da camisa quando tá atrelando.